Governo nomeou Paulo da Silva para presidente do Conselho de Administração de Eletricidade de Timor-Leste, empresa pública. Além de Nemos, nomeamos Carlos Peloi dos Reis para presidente do Conselho de Administração BEMOS Timor-Leste. Quarta-feira, nele, Rússia, encontro o Conselho Ministro Ordinária, preside Rússia, Primeiro-Ministro Tauro Matangruak, decide, no delibera, nomeação para Paulo da Silva para presidente do Conselho de Administração de Eletricidade de Timor-Leste, empresa pública. No Carlos Peloi dos Reis, ba presidente do Conselho de Administração de Emos Timor-Leste, ba período Tinanhat. Mohin, delibera ou de for, aprova a nomeação, mas senhor Paulo da Silva, no dar presidente do Conselho de Administração de Eletricidade de Timor-Leste, EDTLEP. Nomos, hoje, Conselho de Ministros nomeia senhor Carlos Peloi dos Reis, um dar presidente do Conselho de Administração B Timor-Leste, EP, BTL, EP. Deve estar na rua, né? Nessa personalidade na rua, devemos com a experiência de Tinambarak, e conforme o Conselho de Ministros de Hanoi, merece do Nato, exerce cargos EDTL, EP, no BTL, ba período de Tinambarak. Ministro, Presidência, Conselho de Ministros, atetem. Pessoal na Ruané e é uma experiência para o setor Ruané no garante se contribuir para o desenvolvimento da eletricidade no B e a futuro. Paulo da Silva estuda a minha licenciatura, mestrado, no fundelagem de doutoramento e Japão e a área de eletricidade. Não é uma dúvida quando a pessoa refere a minha mérito, a minha conhecimento. Vai a Rodibela contribui para desenvolver o setor de energia e setor elétrica e a futuro. O nome é o senhor Carlos Peloi dos Reis, indivíduo de mesma experiência de serviço de Tinambarak. Vamos em termos de minha formação acadêmica, vamos ser meio qualificada. Minha sai minha mestrado e bioengenharia. Durante Tinambarak, serviço e a gestão de recurso BNN. E a senhora do Conselho Ministro, né? Primeiro-Ministro, no Ministro Interior, Tauro Matangruak, o Secretário de Estado de Proteção Civil, Joaquim Guzmão Martins, apresenta a opção política legislativa nessa base para projeto orgânico Autoridade de Proteção Civil. Nuno Moraes, Alexandre dos Santos, para RTTL.